Olá pessoal, meu nome é Marisa Lobo, eu sou psicóloga. Eu quero chamar a atenção de vocês para um fato que está acontecendo com a Rede Globo de televisão, com o jornalismo da Rede Globo. Eles estão sendo totalmente parciais, eles estão usando de uma estratégia de alienação psicológica para tentar uma comunicação ardilosa para tentar fazer você acreditar na mensagem que eles querem passar. O governo Bolsonaro está em decadência, que os apoios estão diminuindo. Olha o que que eles fizeram. Eles é, fizeram aquela cobertura, né, daquela coletiva de imprensa lá com todos os ministros e com o Bolsonaro. Não sei se vocês lembram. Aí ao fundo tinha uma música lá de Panelaço e de Lula. E aí veio o William Bonner pedir desculpa porque os áudios vazaram. Eu já trabalhei em televisão, fui apresentadora, fui produtora e fui diretora de TV por sete anos, inclusive aqui na Record do Paraná tinha um programa de turismo, tive programas de entrevista, então tudo mais. Eu entendo de edição, é impossível, impossível que tenha vazado aquele áudio, é, no momento da entrevista, até a repórter está falando, microfone ruim da Globo, né? Que capta tudo ao seu redor, o que é uma mentira, né? Porque a captação é selecionada, é foca... fo... focada na pessoa que está falando, mas tudo bem, né? É, digamos que isso tenha acontecido, não seria um barulho tão alto, então alguém aumentou o volume. Mas quando passa para outra cena onde os minutos estão chegando até a mesa, notem que. O áudio continua porque é a sono, o sonoplasta pegou aquele áudio, editou e botou naquela imagem. Não adianta o William Bonner vir dizer que olha, peço desculpas. É uma estratégia eles colocar a caca no ventilador e aí eles vão colher o menor, a lei do menor prejuízo porque eles já conseguiram. Tentar enfiar na cabeça do povo, olha como o povo está pedindo Lula. Eles estão construindo uma narrativa falsa, ok? Isso é uma das coisas. Aí teve o panelaço, eles ficaram falando panelaço pro Lula, contra Bolsonaro, panelaço o dia inteiro, que um panelaço pequeno. À noite teve panelaço do pro Bolsonaro e contra Lula, oito e meia, um, nove horas outro. Eles colocaram, eu contei gente hoje de manhã porque eu tô assistindo o jornal de propósito para contar. Eles colocaram 36 imagens contra o Bolsonaro de panelaço e apenas 6 a favor do Bolsonaro, sendo que nós temos dezenas, eu mesmo, você, todo mundo tá espalhando dezenas de imagens, então não tem desculpa de que ah, eles não conseguiram, não mandar imagens para eles, mentira. E, eu, e algumas, algumas imagens você não sabe de quem é porque não fala nada, só toca panela. Então vamos falar assim, né? Então, claramente, o jornalismo, a Rede Globo, está usando de alienação. É grave, é sério, é vergonhoso. A que ponto chegou o William Bonner, que toma conta lá do jornal? A que ponto chegou a Rede Globo? Isso aí é antigo. Eles estão tentando alienar você: de que o Bolsonaro caiu, a, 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 o apoio ao Bolsonaro. Estão tentando jogar na manifestação. Eu não fui na manifestação. Uma que eu sou consciente: eu vi o presidente Bolsonaro. Até ele ter ido lá na manifestação cumprimentar as pessoas do outro lado ali, é, com certeza absoluta, qualquer um faria isso porque as pessoas estavam fazendo para o governo dele, mas ele fez um áudio pedindo para não ir. Né? Ele pode até ter pedido para ir, mas ninguém sabia que o coronavírus estava desse jeito, nem a Rede Globo sabia, então não adianta ficar botando culpa, agora é hora de unir os três poderes, unir todo mundo e esse quatro poder maligno que a Globo tem, sabe que tem, de alienar as pessoas, de alienar a massa, ela é pior que o coronavírus, ela mata a emocional das pessoas. O Bolsonaro fala que não é para ficar... É com histeria, há muita histeria. A ah, histeria, Rede Globo. Você está promovendo histeria nas pessoas. Respira, calma, paz. Eu sei que vocês ganham ibope com histeria coletiva, mas tenham calma, faça tranquilidade para as pessoas. Olha as atitudes que os governos estão tomando. É, Comecem a mostrar exemplos positivos, comece a mo mostrar que os poderes estão unidos, se una a esse poder. Porque você, Rede Globo, vocês é que vão deixar o povo estressado, ansioso, o povo com medo, apavorado, porque a coisa vai piorar. Então, parem de causar histeria, porque a histeria coletiva vai piorar. Eu sou psicóloga, eu sei como as pessoas estão ficando histéricas de assistir o jornalismo da Globo, que morde a sopra e tenta usar o caos, isso é crime, usar uma dor tão grande como essa que nós estamos passando para tentar alienar as pessoas e botar contra um presidente, seja ele qual for, nem que fosse Lula nesse momento, eu ia pedir para vocês, tenham calma, não é o momento de criar essas celemas entre, entre os poderes, parem de pegar no pé do governo, deixem o governo trabalhar, tem 15 pessoas contaminadas lá no governo, e não foi por causa da manifestação, não. Foi por causa de uma festa na CNN aí, ó. Então vamos botar culpa? Vamos botar culpa. O Colombre deu positivo por quê? Foi na festa. Vocês criticaram a manifestação, que era ao ar livre, as carreatas, mas tinham 1.300 pessoas fechadas dentro do ambiente com ar-condicionado para é, a inauguração de uma outra TV. Vocês entendem a confusão? O presidente não estava lá. Muito ministro não estava lá, mas o poder é, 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 legislativo estava lá. Você entende? Muitos deputados estavam lá, muitos empresários estavam lá. Então, na verdade, o que vai acontecer é que muita gente vai ser contaminada, porque esse ambiente é fechado. Agora é o momento de dar paz para as pessoas, pedir e vamos ficar em casa. A Globo tem que fazer matérias ensinando coisas que as crianças podem fazer, proteger os idosos, né? Coisas para cima, motivacionais, entendeu? Porque a coisa já é pior, vai ficar pior. E ainda fica esse terrorismo de vocês tentando botar, ou, é, tentando derrubar um presidente onde a maioria da população gosta e elegeu. Você entende? E quem não elegeu? Vai entrar nessa confusão com vocês e também vai ficar estressado que vai achar um culpado. Se tem algum culpado nessa história, vão botar um culpado. Chineses, a China e vocês não querem porque aí é contra a lei, politicamente correta a gente falar. Mas verdade da China foi criado do lado do China, não contra o povo chinês, mas contra as autoridades que criaram esse maldito vírus que demoraram para dizer para a população o perigo que era. Então chegou no estado que chegou porque espalharam para o mundo inteiro sem ninguém saber. Você entendeu? Então não é nem para botar culpa em ninguém, entendeu? Mas vamos ser coerentes. Vamos parar com essa mania absurda de se aproveitar de desgraça para ter ibope. Tá bom, Rede Globo? Um abraço, fiquem com Deus.